Nesse vídeo a gente vai estar falando sobre o custo de vida de se morar no Japão. E eu vou trazer para a nossa lista coisas como aluguel, contas básicas, comida e imposto. Para você que está aí no Brasil planejando vir morar no Japão e se perguntando: oh meu Deus, mas será que eu vou conseguir me sustentar? É sobre isso esse vídeo. E eu fiz com muito carinho pra você, porque eu sei que dar o primeiro passo é difícil. E eu sei também que falta informação por aí. Então sigam-me os bons. Bom, gente, vamos começar com o aluguel, que fica numa faixa entre 45 a 60 mil. Tem pra mais, tem pra menos. Aqui a gente tá colocando 50 mil. Que é a média. Água, luz, gás, 5, 10, 6 mil, respectivamente. Você também vai querer uma internet, fica mais ou menos uns 7 mil. O celular, né, o iPhone, que fica mais ou menos uns 5 mil. Tudo aproximado, viu? Pode ser para mais, para menos. Alimentação, depende do quanto você come. Mas se você gastar por dia, é 30 mil no mês. E os impostos aí, tem sempre imposto para pagar. Ficar numa faixa aí de 5 mil por mês, fica um total de 118 mil. Por mês que você tem que ter para se sustentar. Esses cálculos que eu fiz é para uma pessoa. Se você vier de casal ou com filhos, aí os custos são totalmente diferentes, mas foi só para ter uma ideia e é um valor aproximado. Como você pôde perceber, você vai precisar de um emprego. Mas, graças a Deus, nós temos várias formas de conseguir um emprego. E a mais comum entre os brasileiros são As empreiteiras já estão preparadas para receber os brasileiros, ou seja, as pessoas que vão estar lá para te receber vão ser brasileiros ou talvez peruanos. E eles que são os responsáveis por encaixar pessoas em trabalhos na grande maioria das vezes. Tem outros jeitos de procurar, você pode ir na Hello Work, lá eles também acham um emprego para você e você vai estar livre de empreiteira. E você também pode estar procurando por conta própria, é com você. Mas se precisar de ajuda, sempre tem as empreiteiras. O salário, na maioria das vezes, é por hora. E fica por volta de 1.000 ienes a hora. Pode ser um pouco mais, pode ser um pouquinho menos. Se você entrar numa fábrica onde precisa fazer muita hora extra, eles costumam pagar 25% a mais do seu salário por hora após 8 horas trabalhadas. Então, se você trabalhar 8 horas por dia ganhando 1.000 ienes a hora, significa que você vai ganhar 8.000 ienes por dia. Daí, se você trabalhar 26 dias no mês ganhando 8.000 ienes por dia, dá um total de 208 mil. Só que eles têm uma coisinha chamada Shakai Hoken, que eles descontam do seu salário mais ou menos uns 25 mil ienes por mês. E mesmo assim, ainda sobraria 183 mil para você gastar. Bom, gente, como vocês viram, dá de sobra para pagar todas aquelas continhas que a gente falou anteriormente e ainda sobra um dinheirinho para coisinhas extras e quem sabe até juntar um pouquinho. Já se inscreveu, deu like e apertou o sininho das notificações? O Shakai Hoken é um termo em japonês que se refere aos direitos sociais e é tudo pago. E esses direitos sociais incluem pensões, seguro-desemprego, acesso a cuidados de saúde, assistência social e outros por aí. Qualquer dia eu faço um vídeo só sobre isso. Mas a moral da história é que é obrigatório. Se você tem um emprego, muito provavelmente eles vão te colocar aí nesse sistema de Shakai Hoken e eles tiram a grana conforme o seu salário. Se você ganhar muito, eles tiram mais. Se você ganhar pouco, eles tiram menos. Mas eles sempre tiram alguma coisa. A vida, né? Agora vamos falar a verdade aqui. Trabalhar 8 horas por dia, todos os dias praticamente, 26 dias por mês. O povo aqui trabalha muito, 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 muito. Às vezes você é obrigado a fazer hora extra. Não tem jeito, aí você ganha mais dinheiro, mas é muito cansativo. E a moral da história é o seguinte, que aqui no Japão tem muito emprego, é muito fácil achar um emprego. Como você viu, custo de vida é caro, porém o salário não é tão ruim assim. Você acaba ganhando um pouquinho a mais do que você precisa para sobreviver.